gente, no vídeo de hoje eu vou tentar fazer uma slime. Aí eu já coloquei os ingredientes aqui, que no caso, eu tô fazendo um monte de vídeo. Aí tudo meu celular tá cortando, né? Mal tô conseguindo gravar vídeo. Aí temos sal, shampoo, detergente. Coloquei uma colher de cada. Aí é essa preferência, qual o shampoo e o detergente. Mas se vai dar certo, eu também não sei. Coloca uma colher de sopa de cada, que talvez vai dar certo. Talvez dê certo, talvez não. Também não sei. Aí tem que colocar pra congelar por 20 minutos. Aí. Fica mais fácil aí. Aí você tem que guardar no recipiente. Gente, eu vou guardar esse daqui e já volto. Aí a gente tá tentando fazer essa slime aí. Aí temos que pôr 20 minutos no freezer agora. Vou lá pôr agora, vambora. Aí eu vou mostrar o resultado da outra que eu fiz. Pra ver se deu certo, né? Porque esse bicho tá cortando tudo. Aí se quiserem ver o resultado da slime, eu vou ter que ter parte 2. Beijos!